sonora. Esse é o original do Godzilla, né? Motorista Fefe, Zócoli, o cara que não gosta de ser filmado. Olha a situação das nossas pontes. Isso é um absurdo. Olha o pozão lá atrás. Vem um intrometido. Nossa senhora. Agora vai dar um pau grosso, hein, Tutu? Tomara que não venha ninguém. Não aí, mas na ponta da cena. Fernando, qual que é a sua sensação de você ser motorista meu, do Showmano? É uma grande honra ser motorista de Léo Showmano. Ah, muito bem. Eu sei que isso é pra pouca gente. Escrever um livro sobre minhas memórias, vou dedicar um capítulo só pra isso. É, como foi bom você ser meu motorista? Exatamente, a grande honra. Nos lugares bonitos que a gente já foi. O dia que Léo Showmano for presidente, eu vou poder contar pros meus netos, falar, já fui motorista desse cara. Oh! Nossa Senhora!